comecei a fazer a levada, era uma garota. A minha mãe fazia. E então, na altura, nós andávamos aí ao rabisco, apanhava o rabisco das uvas e fazia a levada. Já há muitos anos. E a fruta é a maçã reineta. No tempo da minha mãe, era abóbora. Fazia-se com abóbora. Mas agora é com fruta. E então... é fruta, é deste pé vermelho, e é uma serraneta, está aqui, e é o pé bravo. O roubo é feito do sumo da uva, que depois fica mosto, chama-se o mosto, e depois está a ferver durante quase 24 horas, e depois vem ferver com as frutas, fica assim. Ele fazia uma ovada, e eu tenho noção disso, dos restos. Era uma sem caída. Das árvores e tal. E tiravam com cuidado e utilizavam a maçã, claro, tudo bem. As variedades antigas, que eu penso, embora tenhamos feito algum trabalho sobre isso, que eram muito ricas em pectina. Eles não faziam as coisas de qualquer maneira. Eram muito ricas em pectina, portanto, davam-nos a consistência necessária para o doce. E lá em casa era, em fogueira, com tacho grande de cobre, e aquilo estava ali a fazer o arroz. E o cobre tem alguma coisa a ver, porque o cobre é um bom transmissor de temperatura, não deixa pegar muito, e portanto tinha a sua, também a sua razão. Mas de resto, eram as vasilhas que eles utilizavam em casa. Isso não, aí penso que não havia... era assim. Vinha o mosto lá da adega, lá de baixo, vinham uns canecos de mosto, só mosto, claro, e pronto, ficavam ali horas e horas, até que depois havia alguém que alimentava o fogo e dizia, vai, já está a deitar muita fogo, muita espuma, porque depois foram, pronto, ok, depois ia lá alguém e tirava a espuma, varria um bocadinho, entre aspas, a espuma e tal, e tudo ficava, até eles acharem que estava bom. Resumidamente, a levada não é muito extensa de elaborar, ela só é feita com dois elementos, que é o mosto e as maçãs. O seu processo é muito demorado, sem dúvida nenhuma, nós precisamos de muita paciência, de muito tempo, muita disponibilidade, muito amor. Nada nos pode perturbar quando estamos a fazer a levada, porque quando dermos por isso, se formos fazer outras coisas, a levada já não é a levada, passa a ser... carvão, porque ela queima com muita facilidade. As maçãs, podemos variá-las, variar o tipo de maçã, assim como o tipo de mosto. Esta uva foi apanhada na Pontrol, faz os 8 dias, é um cadoc, e eu acamiguei com as mãos e escorri, e fiz prensa à base da força, e depois fui a reduzir para fazer o roubo. Vou utilizar um pau de canela e tenho aqui assim a fruta descascada para juntar o roubo. Daqui a um minuto ou dois já posso juntar. Eu faço a tradicional, como a minha mãe me ensinou, foi a levada tinta, porque também faço a levada branca, que é a tradicional de Matacanhas. Faziam levada branca. Havia uma maçã específica nas fazendas, que era uma maçã muito pequenina e muito rija, que dava pelo nome Perferro, que está extinto, já não há. Pode haver uma aqui, outra lá, mas já não há. Essa era a principal, era a maçã rainha da levada. Depois então, há que procuravam todas as frutas que havia no momento da época. Principalmente a minha mãe dizia que a avó dela fazia também com marmelo, para conseguir ter uma postura mais melhor. E foi assim que eu aprendi a fazer a levada. Eu tenho um bocadinho ainda. Eu termino a levada para ver se já está preparada para finalizada. Para acabar. Em ponto de estrada. Depois aplico nos frascos ou em caneca
resultado fica assim. Tem que ser bem cheia. Daqui a 5 dias está mesmo abaixo. Uma coisa que, por exemplo, as ovadas feitas antigamente, de ano para ano, nunca eram iguais. Quer dizer, eram parecidas, eram muito semelhantes, mas nunca era igualzinho, não é? Pensar nisso. E ninguém se preocupava com isso. O que se preocupava é que aquilo durasse. E a preocupação era tal que faziam uma coisa que faziam na marmelada, que é mais necessário, que é a história de cobrir os. Normalmente eram umas tigelas de louça, onde era deitado o produto, e depois por cima era posto um papel vegetal que antes era molhado em água ardente de bagaço. E depois era colocado e aquilo ficava desinfetadíssimo. Não havia problema. Não chegávamos a fazer isso também aqui. Não havia problema nenhum. Aquilo fica totalmente desinfetado. Não tem problema. Eu, daquilo que, dos ensaios que fui fazendo na tese de mestrado, e por acaso está ali o aparelho que ensaiei, que é a questão de se usar um mosto concentrado em sistema aberto, o dito arroz, que é quando concentra ao ar livre, no tal tacho, vai perdendo água, vai ficando com maior teor de açúcar, mas algum desse açúcar dá um caráter caramelizado, um certo toque de queimado, que acaba por ser depois uma marca sensorial característica no doce. Depois, as outras duas questões é a concentração do doce, que é sempre um doce muito concentrado, ainda até ao ponto de estrada, e a quantidade de maçã, que nós andámos ali a ver, que vai influenciar as características finais do doce. Fez-se um desenho experimental característico em que se que permite variar, neste caso, duas variáveis, era a quantidade de maçã e a concentração final do mosto. E fez-se várias combinações destas duas variáveis, doces, combinando níveis diferentes destas duas variáveis. E todos esses doces foram à prova. E com base na apreciação geral do equilíbrio do doce por parte do grupo de prova que nós treinámos e preparámos, faz-se uma avaliação matemática, pronto, tem alguma complexidade em termos matemáticos, que é perceber qual é o ponto máximo da curva que relaciona a apreciação geral com as variáveis. E, portanto, dessa combinação chegámos, salvo erro, se a memória não me trai, ao tal valor de cerca de 67% da concentração final do doce e, creio, 42% da quantidade de maçã. Portanto, foi a técnica que se usou e que é muito usada, às vezes, quando se quer otimizar produtos ou fazer formulação de produtos. O objetivo era, portanto, a existência de uma base, de uma descodificação, que é que se pode chamar técnica, do que se fazia na prática do conhecimento oral e que passava de mãe para filha, habitualmente. Fundamentalmente era esse o grande objetivo, porque depois todas as variantes, e numa lógica destes produtos, que são produtos de nicho, são bem-vindas e são a forma de manter o interesse neste produto. Sou produtor de ovada, portanto tenho aqui a minha ovada, que faço com a minha mulher também. A ovada é um doce tradicional aqui da nossa região, Conselho de Torres, como Cadaval, Bombarral, Alenquer, tantos conselhos aqui do Oeste. Eu já faço ovada há uma série de anos, já teve quase aqui no esquecimento, e depois nos fui dos primeiros a reintroduzir outra vez a ovada no mercado. Perguntei a uma senhora idosa como é que a ovada se fazia, ela explicou-nos tudo como era antigamente, e eu faço o mesmo processo que ela fazia. A ovada é feita com o mosto da. O mosto do vinho, portanto é sumo de uva sem antes fermentar. É feita depois, leva maçãs. Temos dois modos de conservar o mosto. Pode ser através do frio ou pode ser através do arrobo. Tá bom.
nós temos a uvada, que é o produto tradicional, que é feito com o sumo da uva cozinhado, longas horas, que dá um concentrado, dá um xarope, que é o arrumo. É o xarope deste aqui, assim, antes também também para adoçar as papas de abóbora, xarope para a tosse. A este produto fazia, juntava-se as maçãs e depois fazia-se a uvada. Este ano eu resolvi experimentar pelo mesmo processo, em vez de juntar maçãs no arrobo, juntei framboesa e fiz um doce de framboesa sem açúcar. Eu chamo-lhe doce sem açúcar para não enganar, não chamar uvada, porque no fundo é uma uvada, só que em vez de levar a maçã, leva a framboesa. Foi um teste que fiz e está a ser interessante, as pessoas estão a gostar bastante da ideia. Comecei a transformar frutas e legumes na Zona Oeste em conservas e depois surgiu a uvada, que já a Câmara Municipal estava a fazer promoção da uvada e também acabámos por ter o convite da nossa freguesia Gados Cunhados, que pertence à freguesia Gados Cunhados, para participar nas festas da cidade a representar a freguesia com uvada. E foi também que surgiu mais a questão de fazer a uvada e pesquisar um pouco. E depois, a primeira vez que fiz, fiz com a minha mãe do lado, porque ela tinha a memória melhor possível em relação a esse, porque ela era a pessoa que consumiu mais uvada que eu, apesar de também já não ser uma coisa que tenha ficado, porque jamais ninguém fazia uvada lá em casa. Eu procuro mosto de uva, tinta, primeiro. E depois eu uso as maçãs que eu tiver, porque os meus pais têm alguns árvores de fruto e a família tem. Então eu uso as maçãs que eu tenho, que é o que eu ouvia da minha avó também, da minha mãe contar, que ela ia comprar maçãs de tal tipo para fazer. Eram as maçãs que tinha disponível e é isso que eu faço. Às vezes uso maçã reneta, eu sei que é mais ácida, mas eu às vezes uso maçã reneta, uso Fuji, uso Granny Smith, provavelmente outra qualidade que eu não saiba o nome, mas nunca fui a comprar bravos novo, pronto, as pessoas usam mais porque acho que é menos ácida. Nós chegamos a fazer ele, tentar ele o mais caramelizado, não é? Quando a gente consegue fazer uma redução do arrobo, tipo, ficar com um terço, ele fica com aquele caramelizado. E tem pessoas que gostam muito desse sabor a caramelizado, caramelo. Depois também, quando se cozinha, isto foi de um ponto de vista, não é? Daquilo que a minha avó provavelmente cozinhava muito porque aquilo não ia fechar a vaca. Eu faço uma levada que fecha a vaca. Então não tem necessidade de fazer aquela levada tão dura. Mas eu gosto de levada por várias bolachas. A minha primeira experiência com levada foi precisamente pela questão gustativa. Uma tia minha que a fazia extraordinariamente bem. E que quando nós lá íamos, eu estava sempre desejosa de fazer, o que ela nos dava sempre nas suas visitas, ou nas nossas visitas, era chá preto e pão com uvada. E não sei porquê, aquilo ficou-me, aquele paladar ficou-me sempre. Acho que liga muito bem o chá preto e a uvada. E mais tarde, entretanto, apesar de nós termos muitas vinhas nos meus avós paternos e maternos, não havia muito a tradição de fazer uvada, mas por esta minha tia eu senti que também deveria começar. Então começámos nós também a fazer a uvada lá em casa. Mais tarde comecei a dedicar-me concretamente aos produtos tradicionais. Aquilo que eu faço aqui na minha marca Moinhos da Capucha é essencialmente tudo ligado ao vinho. Então eu comecei exatamente pela uvada, porque é do vinho, que é o maior produto da nossa região, e porque era aquele que, na minha memória de infância, me significava algo de muito importante. Eu não gostava muito de vinho, agora já gosto, não gostava muito de vinho, portanto, não me dizia grande coisa. A uvada, sim, estava-me no paladar, e então eu comecei a fazer a uvada de acordo com a forma como a minha tia a fazia. Opto por castas nacionais, portanto, Toriga Nacional, Castelão. E este ano vou experimentar o que eu ainda nunca tinha feito, o Fernão Pires, que é uma casta branca, com uma maçã branca, Golden, que é uma maçã doce também, Fernão Pires e Golden. Habitualmente faço com as castas tintas de Toriga Nacional. Já fiz algumas experiências com Syrah, com Merlot,
mas o Touriga Nacional encanta-me. Acho que é assim, poderosa. É uma casta muito, muito. Exatamente, com muita personalidade. E gosto imenso de fazer com a Touriga Nacional. Começamos nas festas da cidade, que há uns anos atrás, não sei já precisar quantos, nas festas da nossa cidade, convidámos para irmos para lá com umas bancazinhas, lá embaixo do pavilhão, onde são hoje, e nós fomos, e vamos ao bar, depois houve uma senhora também ali da Dona Conceição, ali da Ribeira de Carulhos, que também fez o Vada, também foi para lá com o Vada, e a partir de aí começou mais gente a fazer o Vada, e começou assim. E há 13 anos que começou as casquinhas, e eu fui a primeira pessoa a trazer o Vada. Faz casquinhas. Mas, claro, era pouco chinho, não havia o conhecimento que há agora. E vendi, mas não era nada comparado com o que é agora. E pronto, foi assim. E ali atrás, para depois podermos fazer uma degustação, temos a colaboração de alguns dos nossos produtores locais que todos os dias estão connosco e em todos os sítios estão connosco, realmente, para não só divulgar os seus produtos, mas sobretudo divulgar a nossa terra. Este momento de divulgação daquilo que é a ciência ligada a um doce que é tradicional daqui da zona do Oeste. Queremos todos nós, não é? Que assim seja, o que não significa que não haja eventualmente aí por outras zonas, que é a uvada. Portanto, aquilo que nós pretendemos realmente é que possamos passar a conhecer melhor este nosso produto local, este nosso produto endógeno, que há uns anos atrás, portanto, quando eu era miúda, era muitíssimo consumido. Aliás, havia muita gente que nas nossas aldeias fazia muito, a minha avó materna fazia alvado e eu comia nessa altura, que faziam realmente muito, muito este doce. Hoje, já de uma forma diferente, voltamos a ter aí nas vossas mesas e nas nossas bancas para venda esta uvada, um doce tradicional. Quando provam, dizem que é um doce único, um sabor único, e gostam e compram. Mais pelo valor da tradição que ela marca, que a uvada marca, acho que é necessário poder este registro, porque é um registro mesmo antigo e bom. Podia ser uma coisa antiga e não ser tão boa, mas é mesmo bom. Eu quero acreditar, para bem da região também, que este produto traga para a região Oeste, para Torres Vedras concretamente, que ele traga mais uma riqueza até para o turismo. Que de alguma forma as pessoas procurem ver que a uvada, na sua especificidade de não ter açúcar, é uma riqueza para a alimentação. Ela tem ali tudo aquilo, do ponto de vista energético, do ponto de vista de sabor. Nós temos um defeito muito grande, estamos muito habituados a coisas doces. E por vezes as crianças, os jovens, estranham aquele sabor um pouco ácido. Mas é isso que lhe dá a personalidade. E era extremamente importante que ela fosse diversificada em várias áreas, como por exemplo brunches, em que podem ser adicionadas juntas com queijos, com outros produtos, e ela faz a diferença, caracteriza e traz para a nossa região, de certeza, gente que poderá vir aqui procurar-nos, não só pelo vinho, não só pelos pastéis de feijão, mas sobretudo pela uvada. É a mim que, de formação, sou da indústria alimentar e que vim para aqui fazer investigação por culpa deste senhor também, que foi meu professor. Fazemos investigação aplicada e a maior frustração como investigadores é percebermos que o conhecimento não traz consequência nenhuma. Aqui neste trabalho foi uma grata surpresa, embora eu acho que falei nisso em Torres, foi desfasado no tempo, porque eu fiz a tese de mestrado sobre uvadas, a seguir fiz o doutoramento também com o Jean Belchard sobre aguardente, e já estava nas aguardentes quando comecei a perceber que da parte até do grande público começou a haver alguma procura sobre o assunto, e fomos a feiras e depois, mais recentemente, foi muito grato perceber que a Câmara aqui em Torres estava a agarrar nessa questão e ia tentar promover junto dos produtores. E, portanto, o melhor que pode acontecer é o produto realmente ser recuperado e a questão que vimos em Torres, e passar isto para as escolas, passar haver uma estratégia de passagem do conhecimento. Isso acho que é espetacular. É o melhor que, como investigadora, pude assistir. Foi muito gratificante perceber que fica alguma coisa. Colocamos o mosto num tacho muito grande, cortamos a maçã, colocamos dentro do tacho, misturamos com muito amor e carinho e virá a nossa uvada.
Muito açúcar. A minha mãe fazia. E eu vi ela fazer essas coisas todas. Depois queria também andar sempre a ajudar, como estes miúdos quiseram fazer connosco. E pronto, e depois subi, cheguei, mesmo depois de casada, cheguei a fazer. Fazia em casa. E a minha mãe chegou lá e ficou muito chateada porque eu tinha estragado uma painel de esmalte. Porque aquilo é bom, é no alumínio, mas antigamente usava era esmalte. Pisava-se a uva, ao princípio. Agora, depois começou a haver os esmagadores. Hoje é mais tudo automático. Mas antigamente era. Cartava-se o uva para o lagar e era pisada a uva. Com os pés é que se pisava a uva. O meu avô pisava a uva e a minha avó ia buscar o mosto, punha-lhe naqueles tachos muito amarelinhos, parecia hoje que era daqueles tachos. Pois. E depois já punha a maçã e também fazia o roubo e depois fazia papas e a gente comia com o arroz por cima, que era muito bom. Eu fui a primeira vez, eu gostei muito de fazer. Com os meus amigos, pisar a uva e aprendi a fazer com a Carla, com os meus amigos. A Escola 4G é um projeto de uma escola intergeracional em que nós reativámos uma escola primária que estava desativada e passámos a abrir esse espaço para as quatro gerações. Na sequência das quatro gerações apareceu a Uvada, um projeto que nos permite conciliar o saber dos mais velhos e passar estas tradições aos mais novos. Foi nesse sentido que há 2 anos nós começámos a participar na Mostra da Uvada, levando as nossas crianças à Vindima e trabalhando em conjunto com os séniores. As crianças vão à Vindima para aprenderem como é que se faz este processo. Participaram no pisar da uva para contactarem com o fruto e com o mosto. E com os mais velhos, depois fomos a trabalhar o arrobo, juntar a maçã. Voltámos novamente a chamar as nossas sénias. Depois, os pequenos trabalham na parte do embalamento, cortar as etiquetas, percebermos como é que funciona um negócio, porque nos permite trabalhar com eles também esta parte do empreendedorismo. E na nossa oficina sénior, tricotando e conversando, as nossas séniores vão trabalhando a decoração para os nossos frasqueiros. Seguimos a lógica e os valores da escola, que é não só a intergeracionalidade, mas também reutilizar produtos. E a Uvada aparece-nos aqui também neste sentido de nos permitir aproveitar o fruto no máximo e podermos passar esta mensagem aos mais novos. No fundo, a Uvada permite conciliar todos os objetivos que nós temos em termos de escola 4G, que é passar as tradições dos antigos para os mais novos, aprendermos a estar em conjunto e a conviver e trabalhar juntos para um mesmo fim, reciclamos e reutilizamos os produtos e convivemos todos juntos, partilhando e saboreando estas coisas que fazemos.